Eu não vejo voto de qualidade com esse olhar tão crítico que muitas vezes algumas pessoas que atuam no âmbito do processo administrativo acabam enxergando. Me parece que o voto de qualidade ele é fundamental para a manutenção do própria instância administrativa, porque a partir do momento que eu não tiver mais o voto de qualidade, eu dou margem para que as procuradorias da Fazenda, seja ela federal, no âmbito do CAF, ou em outras, estadual, municipal, em outros tribunais administrativos, que ela possa judicializar demandas nas quais ela foi derrotada no âmbito administrativo. Então me parece que acabar com o voto de qualidade vai fomentar a judicialização de demandas em desfavor do contribuinte. Então me parece que isso é extremamente problemático. Me parece que o voto de qualidade ele precisa o cuidado no seu uso, né? E talvez, eventualmente, se pensar em mudanças legislativas de dar uma outra consequência jurídica quando eu tenho voto de qualidade. Uma proposta que eu tenho defendido, mas que demandaria, na minha opinião, alteração legislativa é, uma vez tendo um voto de qualidade a favor das pretensões fiscais, é afastar a exigência sancionatória, afastar as multas e manter apenas o principal, né, acrescido com as correções monetárias. E, eventualmente, garantir ao contribuinte a possibilidade de discutir isso judicialmente, por intermédio de uma ação anulatória, com uma causa de suspensão de exigibilidade automática até o advento de decisão de primeira instância no âmbito judicial. E aí, a depender do teor da decisão, manter ou não a suspensão da exigibilidade, se a decisão vier a ser favorável ou desfavorável ao contribuinte.